Boa noite, rapaziada. Mais uma segunda-feira, graças a Deus, ok? Queria agradecer a presença de todos, a divulgação de todo mundo também que fez, que compartilhou, que vem nos ajudando, né? Lembrando sempre dos nossos patrocinadores, meu amigo Caldinho do Nildo, ok? Também meu amigo Christian do Açaí Old Burger e Galeto Old Burger também está na área, certo? Hoje nós vamos ter a presença do DJ Dennis, né? Aquele da Xuxa não, é de Maranguape mesmo, mas é um dos melhores. Depois de mim, vai ter hoje aqui DJ Dennis, tá? Não esquece de compartilhar, deixar o seu like, certo? Queria agradecer hoje ao meu filho que me botou dentro do mar. Vem cá, vem. Aparecer aqui. Ele que fez esse croma aqui hoje arretado. Eu tô quase morrendo afogado. Aqui a criança, pequenininha, de 13 anos. Valeu, olha pra câmera. Deu um tchau. É, desenrolado, valeu. É meu operador de croma aqui. Hoje não tem vídeo com áudio não, tá? Hoje ele organizou o croma aqui, tá sem vídeo. Pessoal, vou começar aqui, tá? Depois tem DJ Dennis. E aí, no decorrer da live, eu falo quem é o próximo DJ da próxima segunda, ok? Compartilha, deixa seu like e vamos de som. This is my ride.
Cause the sun will always shine. It's a rainy day, yeah.
diggy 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 bong diggy ba. Bom diggy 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 bong diggy ba. Bom diggy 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 bong diggy ba. Bom diggy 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 bong diggy ba. Slow, and you can
Pessoal, deixa eu baixar aqui um pouquinho. Vou tocar agora a minha saideira, tá? Vai ficar agora com vocês meu amigo DJ Denis, tá? Não é o da Xuxa, mas é o nosso querido Denis, nosso querido Deninho. Tá aqui com a gente hoje. Tá? Queria agradecer a todo mundo que tá presente aí na live. Já vou mandar uns alôzinhos especial, tá certo? E também ao meu amigo Caldinho do Nildo. Valeu, Caldinho do Nildo, pela presença, viu? Também meu amigo Christian, do Açaí Odburg, um dos melhores açaí e hambúrguer daqui de Jardim Maranguape, ok? Na rua 107. É fácil de achar. É só entrar, você vai ver logo ele. É Açaí e Caldinho e Hambúrguer Word, ok? Christian também, que tem o Galeto Word lá em Rio Doce, lá perto do posto Mega ali de Rio Doce. Quem é daqui sabe quem é, tá? Então queria agradecer a Christian de coração, tá? Um alô especial para o DJ que tá aqui na live hoje, meu amigo DJ Beck, obrigado pela presença, viu? Próxima segunda-feira é DJ Beck aqui com a gente, tá? Próxima segunda-feira. E também um abraço para meu amigo Júnior Conexão, que tá aí. Meu amigo Davi Pão de Alho, obrigado pela presença. David Torreão, DJ Brinco, tá aqui também na área. Meu amigo DJ Mossego, valeu pela presença também, tá? DJ Cris Campos, obrigado pela presença. Lembrando a vocês que toda quarta-feira tem a live de DJ Beck e na sexta-feira tem nosso amigo DJ Cris. Alô, meu amigo DJ Júnior Bala. Logo, logo, Júnior Bala vai estar com a gente também aqui na segunda-feira, tá? Então, vai entrar com vocês agora DJ Denis. E lembrando que próxima segunda tem ele, DJ Beck. Vamos de saideira.
I wanna know how much you wanna say. I wanna know how much.
DJ Tênis.
Bora, meu amigo Tiny. Valeu pela cerveja, tá gelada, viu? Y'all, 'cause this is it. We're getting
Tá me devendo, viu, cruel? Dennis. We'll be right back.
tinha certeza. E nada era pra ela. Liga, meu benzinho, que você me amaria. E com todo carinho, comigo casaria. Isso é sucesso pro Brasil. DJ Dennis, eita, eu esqueci o celular, ó. Baixa um pouquinho aí. Alô, pessoal, olha pra câmera ali, a câmera. Aê, ele vai falar, viu? Ele tem a voz rouca, mas vai falar. Pessoal, obrigado pela presença de todo mundo. Não acabou ainda não, viu? Ainda tem outras pancadinhas que eu vi ele passando o som aqui. Tem cada música massa ainda. Dennis, me dá o teu celular aí, só pra eu dar um alô pro pessoal. Deixa uma vasinha aí, de fundo aí. Rapidinho, tá? Porque eu gosto de falar quem tá ao vivo aqui. Pessoal, vamos compartilhar, né? Compartilhar, deixa seu like aí, tá? Deixa eu mandar um alô, porque assim, eu não gosto de falar a live toda, então a gente só dá uma ou duas paradas para falar e fala tudo de uma vez. Queria agradecer a presença de meu amigo David Torrião, tá aqui na live. Glauco Silva, eita Glauco, saudade dos eventos lá do Tacaruna, né, velho? Mas vamos voltar, em nome de Jesus. Meu amigo DJ Beck tá aí, marcando presença. Lembrando que a gente vai estar aqui segunda-feira, viu? Tomando o chá de bodo, Denis. É ao vivo, viu? Ele vai estar aqui, não vai ser da casa dele, não. Ele vem pra cá. Deixa aí a vasinha, Denis. Manda alô pro meu amigo DJ Cris Campos, tá? Meu amigo, DJ Cruel, também na área. Júnior Conexão. Davi Pão de Alho. Vamos lá. Quem mais? Vai chegar o dia do Davi, viu? Pão aqui vai ser boia. Deixa eu ver quem mais aqui. DJ Beck tá aqui. Meu amigo Shake também. Vem aí uma surpresa, tá? Meu amigo DJ Bola também tá aí na área aí. Certo? Vou falar. Deixa eu voltar aqui só um pouquinho. Que eu não quero. Meu amigo Emerson Ferreira, grande técnico de som. De pagode, Emerson Negão, vamos votar, meu irmão, obrigado pela presença, viu? Claudiano Campos também, obrigado pela presença. Cris Campos, próxima sexta-feira tem live de Cris Campos. E a gente tá aqui, meu amigo Júnior Conexão também, já falei. Jéssica Nascimento, Tatiane, diretamente lá de São Paulo. DJ Brinco tá aqui também, ele, sua prole. Deixa eu ver mais aqui. Galera, obrigado. Vou falar muito não, mas tem uma pessoa aqui que eu quero falar especial. Bota aí dentro do seu celular, tá? Eu queria agradecer porque a gente tem que valorizar. Quem valoriza o pessoal da Terra, tá? Meu amigo Tiny Luz, tá? É uma das melhores empresas de luz daqui de Recife, tá? E Tiny hoje está com delivery de bebida, não é isso, Denis? É isso, Davi? Lá em Jardim Atlântico, tá?
Tio o quê? É, Dani vai falar, Tani. Tio Brejeiro. É bebidas Tio Brejeiro. Olha o nome, bicho. Tani, obrigado pela força, viu, velho? Tá aí o... aqui lá de cá. O seu... a sua empresa tá sendo aí, tá divulgada aí, tá? Esse QR Code aqui é de Denis, pessoal. Eu não sei por quê. Todo mundo que tem caixa econômica não tem Pix. Eu não consigo entender isso, bicho. Porque o Pix, assim, é uma coisa... não é muito rápido, todo mundo faz. Mas assim, ó, Denis tá com aqui o QR Code, tá? Caixa econômica. Quem puder fazer um TED, um DOC, eu esqueci de botar o teu CPF. Mas aí, qualquer coisa, fala com ele no privado, a gente desenrola. Enfim, mas faz sua doação, tá? Bora ajudar, a gente tá mais de um ano parado e precisa de o apoio de todos, tá? É, gente, eu vou deixar o Denis falando um pouquinho. E antes disso, eu queria falar também dos meus amigos Nildo, Caldinho do Nildo, Crista do Açaí Odiburg e Galeto Odiburg, tá, que sempre tá com a gente toda segunda-feira. E lembrando que próxima segunda-feira, aqui, tem DJ Beck ao vivo, tá? Falar mais o quê? Falar mais nada. Denis vai tocar, Denis vai falar também, né? Deixa ele falar e já a gente encerra, né? Mais ou menos umas 10 e pouco a gente encerra, viu? Então, Denis fala, depois ele solta o som. E obrigado, galera. Compartilha, tá? Deixa seu like e avisa o pessoal. Toda segunda-feira tem live aqui comigo, um convidado. Toda quarta tem Beck e toda sexta tem Cris Campos. Então, Denis. Boa noite a todos. Obrigado aí pela força. E primeiro a Deus, né? Estar aqui com todos vocês. Segundo, a minha família que acreditou no meu potencial, certo? E terceiro, ao meu amigo Calbi Fernando, que me projetou na equipe de som dele, a Estilo Som. Também ao meu amigo Cruel, meu professor Cruel, que me ensinou a mixar aquelas músicas rocheda, né? E também ao meu amigo Júnior Conexão, que foi daí que eu ergui a asa do funk na equipe Conexão, né? Obrigado à Conexão pela força. E também eu vou agradecer o estar desde 2006 trabalhando em sua empresa. A ótima empresa até agora que eu vi na minha vida, né? A todos também, mas foi a que mais compartilhou em minha vida. Tainy Luz, obrigado por tudo. Que Deus abençoe você sempre e sua família. E vamos de música. Essa daqui é a Pedidos. Quando estava triste o meu coração, eu fui para um canto e fiz essa canção. DJ, solta o solitário para todos os apaixonados. Amor, por que você me trata assim? Apenas quero te fazer feliz. Você não dá mais bola para mim. Não vou conseguir mais viver sem ti. Ainda lembro daqueles momentos. Até hoje está no pensamento. Amor, me dá uma segunda chance. Você é melhor de hoje em diante. Você não pode ter me esquecido assim. Ainda sinto você aqui dentro de mim. A nossa paixão não é como antes, mas ainda é forte o bastante. Importa quando você gosta de alguém como eu gosto. E essa pessoa por mim tem desgosto. Ela não me quer e não me gosta mais. Eu tenho é mais é que correr atrás de alguém que me dê muito valor, que goste de mim do jeito que eu sou. Eu passo por ela e não dá pra aguentar. O coração bate forte, eu começo a chorar. Amor, estou arrasado. Eu sou MC, mas sim, estou apaixonado. Você gosta de mim, não quer ficar dizendo. Fica guardando, sofrendo por dentro. Eu canto esse rap, é do solitário. O meu pensamento, eu guardo o seu retrato.
vencer, até mesmo em morrer. Morena linda, toda deslumbrante, você vale mais que um diamante. Eu não sei se eu vou aguentar, não dá pra botar o trem em seu lugar. Não faça isso com meu coração, ele está sedento de paixão. E na porta bateram, eu entrei em um desespero. Abri a porta, não deu pra aguentar, era quem? Era ela pedindo pra voltar. Meu coração novamente bateu, e o nosso amor enfim renasceu. Eu vou terminando com satisfação, procure alguém que cure o seu coração. Não importa quando você gosta de alguém como eu gosto, e essa pessoa por mim tem disposto. Ela não me quer e não me gosta mais. Eu tenho é mais é que correr atrás de alguém que me dê muito valor e goste de mim do jeito que eu sou. Eu passo por ela e não dá pra aguentar. O coração bate forte, eu começo a chorar. Amor, estou arrasado, sou MC, mas sim, estou apaixonado. Você gosta de mim, não quer ficar dizendo, fica aguardando, sofrendo por dentro. Eu canto esse rap, é do solitário. No meu pensamento, eu guardo o seu retrato. Quando vou dormir, eu só vejo você. Já pensei até mesmo em morrer. Morena linda, toda deslumbrante, você vale mais que um diamante. Eu não sei se eu vou aguentar, não dá pra botar o trem em seu lugar. Não faça isso com meu coração, ele está sedento de paixão. E na porta bateram, eu entrei em um desespero. Abri a porta, não deu pra aguentar, era quem? Era ela pedindo pra voltar. Olha, está, janela e chora, me implorando pra
choró, falando da distância do amor. Lembre-se que a distância pode causar a dor, mas nunca o esquecimento de um grande amor. Yeah.
cuidado. Menina, tô apaixonado. Liberta, DJ. Naquele lugar, naquele local, era lindo seu olhar. Eu te avistei, foi fenomenal. Houve uma chance de falar. Gostei de você, quero te alcançar. Tenho imã que deveu me hospedar. Nossas emoções eram ilícitas, que apesar das vibrações, proibi o amor. Pessoal, deixa eu voltar aqui rapidinho. Não, aumenta um pouquinho, Denis. Pode deixar. De base. Isso. Parece que não trabalha com time lá na recepção. Pessoal, deixa eu voltar rapidinho, sem atrapalhar muito o Denis, tá? Pra falar do meu amigo Christian, do Açaí Oldburg, tá? Também queria agradecer a Tiny Som e Luz, que agora tá com a delivery de bebida. Eu vou aí, viu, Tiny? Eu tô sabendo que é na calçada. Davi já me falou, Davi Cajá. Eu vou aí, viu? Como é? Tio Brejeiro. Eu vou aí. Presencial. Eu vou aí. Mas deixa eu falar de Christian, que toda segunda-feira ele manda aquele lanche topado aqui na live, tá? É, vem aqui, meu amigo Papel. Por aqui, Papel. Denis, fala um pouquinho. Olha o distanciamento social. Papel, ou tu se abaixa ou tu não aparece. Não, senhor, não. Você é muito alto. É, no dia da live Papel vai ter que botar a câmera no teto. Abre aí. Estamos com... Olha o hambúrguer, bicho. Não, vira, Papel. Vira esses lados aqui pra mostrar pro povo ali. Não, dei o apô. Opa aí. Olha o tamanho do hambúrguer.
Christian Açaí Oldburg, aqui em Maranguape Zero. Tá vendo? Topado. Pera aí, o papel vai falar o nome desse babado aqui, viu? Que tem vários, pessoal, tem vários. Mas aqui é um dos top da casa. Essa aqui é a roleta russa. Alô, alô, alô. Essa aqui é a roleta russa, viu? De Christian. É, dois hambúrguer Oldburg, né? Com as batatinhas, com cheddar. Uma delícia, uma delícia. Vá lá e confira. O telefone de Christian, toda semana te esquece, bicho. Tem que botar o telefone da empresa aqui pra pedir o delivery, porque Christian tá com 25 motoqueiros e 42 bicicletas entregando. É só botar o telefone dele que chega rapidinho, tá? Obrigado, pessoal. Não, isso não. Pessoal, obrigado. Denis vai já encerrar, ok? E a gente queria agradecer a todo mundo. Próxima segunda-feira tem quem, Denis? DJ Back. DJ Back aqui. Mete som, Denis. Essa música é exclusiva dele, viu? Além de DJ, produtor também. Todo mundo devia nessa história se ligar, porque tem muito amigo que vai pro baile dançar. Esquecer os atritos, deixar a briga pra lá e entender o sentido quando o DJ detonar. E essa é uma homenagem a tudo isso, vai ser. Era só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai de família. É só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai de família. Era um domingo de sol, ele saiu de manhã pra jogar seu futebol. Deu uma rosa pra irmã, deu o beijo das crianças. Prometeu não demorar, falou pra sua esposa que ia vir pra almoçar. Mas era só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai de família. É só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai de família. Era trabalhador, pegava o trem lotado, tinha boa vizinhança, era considerado. E todo mundo dizia que era um cara maneiro. Outros o criticavam porque ele era funkeiro. O funk não é modismo, é uma necessidade. É pra calar os gemidos que existem nessa cidade. Todo mundo devia nessa história se ligar, porque tem muito amigo que vai pro baile dançar. Esquecer os atritos, deixar a briga pra lá e entender o sentido quando o DJ detonar. E era só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai de família. É só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai de família. E anoitecia, ele se preparava. É pra curtir o seu baile, quem suas veias rolavam. Foi com a melhor camisa, tênis que comprou suado. E bem antes da hora, ele já estava arrumado. Se reuniu com a galera, pegou o bonde lotado. Os seus olhos brilhavam, ele estava animado. Sua alegria era tanta ao ver que tinha chegado. Foi o primeiro a descer e por alguns foi saudado. Mas naquela triste esquina, o sujeito apareceu com a cara amarrada, sua aula estava. Chegou perdeu. Flávia na live. Pegava o pé em uma de suas mãos, apertou da tiro sem dar qualquer explicação. E o pobre do nosso amigo e foi pro baile curtir. Hoje com sua família ele não irá dormir. Porque era só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai de família. É só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai de família. Era só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai de família. Só mais um Silva que a estrela não brilha. Ele era funkeiro, mas era pai de família. Eu puxei o bonde, zona norte ou zona sul. Eu puxei o bonde da Rocinha até Bangu. Eu puxei o bonde para a Chacara do Céu. Eu puxei o bonde do Pavão até o Borel. Então eu tô lelê, então eu tô lalá. Se liga, vai na minha. Alô, Denis. Você vai se amarrar. Davi tá pulando aqui, bicho. Eu tô lelê, então eu tô lalá. O funk predomina em qualquer morro que chegar. O baile é maneiro. Lá pro baile do andar.
Nacional é com Janaína, viu? Se liga, vai na minha que você vai se amarrar. E teu tô lelê, e teu tô lalá. O funk predomina em qualquer morro que chegar. Bote a mão na mente, amigo, e pare pra pensar que o funk é lindo, uma arte pra dançar. Você se extravasa, solta o corpo no manais, bate até a bundinha, violência nunca mais. E teu tô lelê, vai se amarrar. E teu tô lelê, e teu tô lalá. O funk predomina em qualquer morro que chegar. Eu puxei o bonde, zona norte ou zona sul. Eu puxei o bonde da Rocinha até Bangu. Eu puxei o bonde para a Chácara do Céu. Eu puxei o bonde do Pavão até o Morel. E teu tô lelê, e teu tô lalá. Se liga, vai na minha que você vai se estou feliz, com muita paz no coração. Vendo essa galera dando ideia de montão. Chega de porrada, amigo, violência não. Nosso lema é empolgação pra empolgação. E teu tô lelê, e teu tô lalá. Se liga, vai na minha que você vai se amarrar. E teu tô lelê, e teu tô lalá. O funk predomina em qualquer morro que chegar. Chega de pistola, 38.
pra meus amigos o que eu vou te falar. É de uma equipe de som que tá botando pra quebrar. Soltando um pancadão, dançando com a galera, agitando legal. Zoando bem a beça, zoando com os amigos com muita emoção. Trazendo as gatinhas para o meio do salão. O funkeiro animado grita conexão. E esquece a violência, faz reina no salão. Quero ver o terror. Quero ver o terror. Para todos os amigos eu vou convidar. Puta conexão, você só tem a ganhar. Conexão legal, conexão é fera. Solta um pancadão que tá agitando com a galera. E para todos os amigos, um conselho eu vou te dar. Pro baile funk é, mas vem para dançar. Quero dançar, dançar, dançar. Dança do canguru e a dança da bundinha. Oi que abala qualquer um. Quero ver o terror. Quero ver o terror. Agora meus amigos pequeno vai falar. É dos bairros sangue bom que agora eu vou citar. Os bairros são legais e só tem gente fera. Com a conexão agitando com a galera. Quero ver o terror. Quero ver o terror. Vamos lá. Já de primavera tava Tigre e o Japão. Santana e Timbi e o Cosme e Damião. Baixinha e aldeia e vem os dois irmãos. Bairro Novo e o R7 também são sangue bom. Eu termino esse rap com a maior satisfação. Eu sou MC pequeno e canto pra conexão. Termino esse rap com a maior satisfação. Eu sou MC pequeno e canto pra conexão. Tropa de elite, osso duro de ruer. Quero vir, quero vir. Tropa de elite, osso duro de ruer. Vamos lá, vamos lá. Eu vim para cantar e parabenizar. Para a conexão que tá botando pra quebrar. Eu vim para cantar e parabenizar. Para a conexão que tá botando pra quebrar. Eu vim para cantar e parabenizar. Para a conexão que tá botando pra quebrar. Eu vim para cantar e parabenizar. Para a conexão que tá botando pra quebrar. Seja amigo do justo, é certo te dá um direito. Todos nós somos iguais, só o justo é perfeito. O mundo não é difícil, difíceis são as pessoas que se agarram aos vícios e desprezam coisas boas. Acho bom ser humilde, amigo, senão tu vai. É melhor tu ir na flecha, que o retorno é de Jedi. É bom ser humilde, senão tu vai. É melhor tu ir na flecha, que o retorno é de Jedi. Se cobra se guiar, vai, que o retorno é de Jedi. Se sugar, vai, que o retorno é de Jedi. Mas se bulir, vai, que o retorno é de Jedi. Se não tiver fé, vai, que o retorno é de Jedi. Deus não fez do homem um réu, existe o juiz eterno. Se tu crer, tu vai pro céu, não crendo, vai pro inferno. Pense bem no seu futuro, que vale mais que essa vida. Com justo estará seguro, lá na terra prometida. Eu acho bom ser humilde, amigo, senão tu vai. É melhor tu ir na flecha, que o retorno é de Jedi. É bom ser humilde, senão tu vai. É melhor tu ir na flecha, que o retorno é de Jedi. Cobra cega, vai, que o retorno é de Jedi. X9, vai, que o retorno é de Jedi. Bilha, vai, que o retorno é de Jedi. Estrupador, vai, que o retorno é de Jedi.
quem manda no baile. Quem manda no baile. Muito cruel, DJ.
sinistro. Muito sinistro. DJ. Muito sinistro. DJ. Muito cruel. Muito cruel. Se tu mexer comigo, vou te destruir, vou te destruir. É curta, tá, amigo. Dance, bass. Sem violência. Dance. Dance. Sem violência.
sem violência. Dance, dance. Sem violência. Dance. Sem violência. Dance. Sem violência. Dance. DJ Dennis. Pessoal, queria agradecer a todo mundo. Pode deixar um pouquinho mais alto, Dennis, porque eu sou mais alto. Isso. Queria agradecer a todo mundo que compareceu hoje na live. Tá? Eu dei uma esticadinha hoje até meia hora a mais, porque esse repertório dele realmente relembrou muita coisa de muita gente. Tá? Mas só um pouquinho, né? E aí eu tenho. Não, Denis, vamos ficar até 10h30. Dá, então vamos, porque esse repertório realmente foi um pouco diferenciado. Tá? É, me lembrou muita coisa particularmente. E pelo que eu vi aqui no chat. Lembrou um bocado de coisa, rolou até Gaia, bicho. É muito massa, mas é isso aí. Eu queria agradecer quem tá agora aqui. Olha quem tá na live, André Coroa, vê. Não vale que o gato enterra, bicho. Mas, Denis, pessoal, gostou muito, tá? Falou no meu WhatsApp, porra, repertório massa de Denis. Me fez relembrar um bocado de coisa, isso é importante. Né? E outra coisa, gente, vê só. Quem eu convido aqui, eu deixo livre. O cara, se o cara quiser tocar bolero, o cara toca. Entendeu? Denis chegou hoje aqui, mexeu na minha controladora. Falei, não, vou fazer. E tá aí. Realmente foi muito massa mesmo. Tá? Eu não esperava isso tudo. Mas deixa eu mandar um alô, Denis, rapidinho. Só o pessoal que ficou aqui, que isso é muito massa. Né? Só pessoal das antigas. Das antigas que curtem isso aqui. Tá, isso é que é importante. Pra mim, não importa ter uma live com 1.000 pessoas, com 100, com 500, não. O que importa é ter isso aqui. Gente da época, gente que curte. Que eu tenho certeza que esse pessoal que tá aqui tá em casa curtindo. Tomando uma cervejinha, tomando o que for. Tá? Deixa eu mandar alô pra meu amigo DJ Monstro. Obrigado pela presença, Monstro. Tá? É, que a gente tenha uma oração, uma corrente forte pelo nosso amigo Pereba. Ele vai se recuperar. Em nome de Jesus, tá? Meu amigo Júnior Conexão, tu é chato, mas eu te amo, cara. Não adianta. Meu amigo DJ Cruel, já chamei você 10 vezes, velho, e você não vem. Mas você vai vir, porque meu santo é forte,
tá? Meu amigo Sheik. Sheik, vou falar não, viu? Deixa acontecer. Meu amigo DJ Beck tá aqui, tá? Deixa eu falar mais. Oi? Não, Dendes vai falar. Um abração a todos. Fala, Dendes. Obrigado a todos aí, Sheik, que ficou com a gente agora até essa hora, né? O final da live, a gente esticou mais um pouquinho para relembrar a época da equipe Conexão em vários bairros de Recife. Casa Amarela, Camaragibe, Paulista, Jardim Paulista, né? Clube da Coab. Então, relembrou toda a época do bairro da Conexão, né? Aí foi muito massa. Obrigado a todos. Parou o DG aqui, mas é assim mesmo, ao vivo é assim mesmo. Dendes volta aí, a gente vai devagarzinho. Tá? Galera, pessoal, obrigado. Obrigado. Compartilha, tá? Compartilha. Isso é muito importante. A gente não quer quantidade, a gente quer qualidade. E eu tô vendo que hoje foi muito massa. Muito massa. Tanto presencial aqui na minha casa, como também aqui na live, tá? Só o pessoal que eu amo das antigas realmente tá aqui. Isso é que é importante, tá? E lembrando, próxima segunda tem DJ Beck aqui, viu? E agora, agora tá e vê só. A cerveja de Dendes tá aqui esquentando, bicho. Ele não bebe não, velho. Bebe não. E Beck vai beber aqui ao vivo, Beck. Vai beber ao vivo, tá? Obrigado, pessoal, de coração, tá? Dendes vai tocar a saideira. Eu queria agradecer a todos, realmente, de coração. E próxima segunda-feira, próxima quarta, tem live DJ Beck. Procura no YouTube, canal DJ Beck. É importante, se inscreve lá. Tá? Próxima sexta tem live DJ Cris Campos também. Vamos ajudar o pessoal da terra. Vamos dar valor ao pessoal da terra, né? Tem muita gente boa aí fora, mas também tem muita gente boa aqui dentro, ok? Segunda-feira, DJ Beck. Aí, Dendes, a saideira tu vai botar pra torar, bicho, né? E eu vou beber mais. Valeu! Can I have your attention, please? With all the freaky hiders, please report to the dance floor. Oritita, it's time to shake that culo.